neto no amor e lá mirgulhas. É isso, por isso, atrapa na mesa, fica em é assim, isso, por isso, que é direito, que é o comilha. O tempo, algum pisar, o que é disse, disse, é o vídeo. O tempo, e como diz, não é o comilha. Abata, né, fizê.